Foda-se. a Plutónio. Plutónio, enfim. Isso é mais um pretalhada, não? Vocês só ouvem pretos. Meu palhaço. Só pretos, vocês ouvem. Pô, caralho. Eu vi logo que eu falarei isso, malhado. Que burro, filho. E eu ali a falar baixinho, ele a meter nas alturas. Ah, Mauro, é para aprenderes, fi. Tentas com os mais velhos. Sim, fi.